Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia! Aqui são 9h30 da manhã, segunda-feira, um dia muito especial nas nossas vidas, porque a nossa princesa vai começar a aulinha de natação hoje. Não é, filha? Ela nem tá sabendo, a mãe dela nem dormiu a noite toda pensando nessa aulinha de natação. E ela tá aqui, nem sabe do que tá acontecendo. Eu tô super nervosa, parece que é eu que vou nadar. Gente, eu não sei nadar, eu nunca aprendi a nadar na vida, mas aqui na Holanda é obrigatório, todas as crianças ganham diploma de natação, eles têm que saber nadar. Mas a minha princesa vai saber nadar e a mamãe vai aprender nadar com ela daqui uns dias. É, meu amor. Bom dia, vida. Oi, gente. Já estamos a caminho, tá chovendo bastante aqui hoje, tá um dia fresquinho. A Olivia não tá muito feliz porque geralmente ela tá acordando nesse horário. Geralmente ela acorda 10, 10 e meia da manhã. E hoje a gente teve que acordar ela às 9 horas, então ela não tá muito feliz. Ela deve estar até dormindo aqui atrás, porque nesse horário ela mama, dorme de novo, mas a gente vai ter que mudar a rotininha dela nessa segunda-feira para ela ir para aulinha de natação. Eu sempre imaginei colocando a Olivia na aulinha de natação, então isso para mim é assim, muito especial mesmo. Banho de ducha primeiro com o papai. A água é bem quentinha. Meu amor! Olivia ficou cansadinha. Vamos? Cansou, tadinha. A aulinha de natação foi muito especial, a Olivia amou, só que depois de uns 30 minutos ela já ficou bem cansadinha. Did you stand there like 1 hour with her? Almost. I think
45 minutes, she showed that she didn't want any. Mas foi ótimo, no início ela gostou bastante, tava super feliz, ela ama água porque a gente toma banho de chuveiro com ela desde que ela chegou na nossa casa. Na banheirinha, no balde, ela nunca reclamou, ela gosta de água. Mas o problema é que ela também, nesse horário, ela dorme, né? Então a gente acordou ela mais cedo hoje. Mas uma coisa é que a piscina, ela é muito alta, não dá pra eu ir com a Olivia. A piscina é pra holandesas, que elas têm 1,80 m de altura. Tipo, eu não vou poder ir com a Olivia. Não dá pé pra mim a piscina. I cannot stand with Olivia, just no. You can go. Yes, 155 the bath. Então eu tenho 1,60, não consigo segurar a Olivia lá. Só o Mikus vai poder vir com ela. Essa piscininha é aqui na nossa cidade, pertinho da nossa casa. Acredito que seja obrigatório todo mundo saber nadar aqui na Holanda. As crianças, todo mundo tem que ter diploma de natação. As crianças adoram, todas as crianças na Holanda sabem nadar, gente. Que vergonha, né? Eu não aprendi a nadar, mas é que no Brasil também não é todo mundo que tem condição financeira de pagar uma aula de natação, que foi o meu caso. Então, eu tô muito feliz que a Olivia, com 4 meses, ela já começou a aulinha de natação dela. It was just a pity that there were not many, or there were not at all children from her age. Uma coisa que foi surpresa pra gente foi que não era só bebês, as idades estavam misturadas e a gente achou que era só bebês. Mas os pais que estavam lá falou pra gente que começaram a levar os bebês com 2 meses. Então, assim, não tem nenhum problema. Mas eu acho que seria mais legal se fosse só os bebezinhos da idade da Olivia. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou editar esse vídeo e postar hoje ainda pra vocês verem em tempo real esse vlog. Então, um beijo e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, gente. Obrigado por assistir. Tchau. Tchau.